Hoje é um dia da gente falar de alegria. E a gente está muito grato, muito cheio, que às vezes a gente engasga para falar dessa alegria. Alegria está registrado também na palavra de Deus. No Salmo 63, verso 3 e 4, diz assim: Porque a tua graça é melhor do que a vida. E os meus lábios te louvam. Assim cumpre-me de bendizer-te enquanto eu viver. E em teu nome levanto as mãos. Deus Pai, em nome do teu Filho Jesus, grandemente, Senhor, nós te agradecemos por este momento tão sublime, tão especial. E é no teu nome que nós agradecemos todos os amigos que aqui estão para bendizer, para nos ajudar a comemorar essa gratidão com o Senhor nosso Deus. Em nome de Jesus. Amém. Amém.